muito bem. O ano de 2002 foi um dos grandes pontos, uma das grandes páginas aí do motociclismo brasileiro. Uma das grandes páginas também para o motociclismo mundial foi o ano em que a MotoGP retornou aí para as motos quatro tempos, num grid híbrido, com motos quatro tempos e motos dois tempos, motos quatro tempos de 990 cilindradas. E foi um ano que o Valentino Rossi dominou, como você deve saber, provavelmente, foi campeão no Grande Prêmio do Brasil, ainda com quatro corridas de antecedência até o fim da temporada. E depois dessa corrida, aconteceu uma das coisas mais interessantes aí para o motociclismo brasileiro, que a Honda liberou uma das suas motos, a RC211V, né, V5, exatamente para a equipe Honda Pons, aí do Alexandre Barros, que está hoje com a gente aqui para comentar sobre isso. E o Barros, já na primeira corrida, sentou na moto, já andou super bem. Você deve lembrar daquela moto fantástica lá, bonita pra caramba também, da West. E, enfim, o Valentino Rossi, logo depois dessa corrida, desafiou o Barros. Vamos ver quem vai terminar o campeonato com mais pontos. E o Alexandre Barros, no fim, pode contar essa história aí, porque conseguiu ganhar, conseguiu ficar um pontinho na frente do Valentino Rossi. E o Alexandre Barros está aqui hoje com a gente para comentar essa história. Alexandre, muito obrigado por você estar com a gente, ter aceitado o convite para contar um pouco de história aí, velharia aí para a gente. 20 anos se passaram já disso, Alexandre. Quando a gente fala de 2002, queria já mandar a primeira pergunta para você. Qual é a tua sensação? O que você lembra? A primeira coisa que vem na sua cabeça sobre 2002? Bom, obrigado. Primeiramente, obrigado por estar aqui com você, Gabriel. A temporada 2002 eu considero uma das melhores temporadas da minha vida, se não a melhor. Por quê? Foi o ano de mudança da introdução dos modelos das motos 990, como você disse, quatro tempos, contra as antigas 500 dois tempos. Na época que foi desenhado esse processo, só as equipes oficiais iam ter as motocicletas, que era Honda, Yamaha, Suzuki e só a Kawasaki veio depois, um ano depois, né? Então, mas tinha a Aprilia também, né? Mas a Aprilia a Aprilia não tinha quatro tempos ainda. Quando começou a quatro tempos, só foi essas três marcas, né? O que aconteceu no decorrer do ano, a Honda liberou uma moto para o Kato, na República Tcheca, que aí foi com seis, sete corridas antes da última etapa, e depois essa, faltando quatro etapas finais, que foi para mim, que foi o primeiro modelo da moto, né? A moto que o Valentino estava andando já tinha um ano, né, de desenvolvimento. Essa foi a primeira que eles apresentaram um ano antes, lá em Montague mesmo, né, que fez a apresentação da moto. A Suzuki não colocou motos e nem a Yamaha. Acontecia que quando corria no Japão, por exemplo, na etapa de Montague, correm os pilotos japoneses locais, que aí sim eles têm uma moto quatro tempos, né? Por exemplo, a Yamaha tinha um piloto oficial, que é o piloto de teste, correu. A Suzuki também é a mesma coisa. A Honda também é a mesma coisa, né? Então, mas é pontual, é só numa etapa só. Então, o que eu posso dizer é, das, acho que foram 18 corridas, agora não vou saber a quantidade de GPs que teve aquele ano. Acho que foram 18. 12, 13, 14, 15, 16, não, foram 16. 16 corridas, 16. Porque 12, agora eu lembrei. Boa. Das 12 corridas que eu corri com a quatro tempos, eu cheguei com primeira, perdão, dois tempos, por exemplo. Das 12 corridas que eu corri com as dois tempos, com a 500, 9 vezes eu cheguei com primeira 500, né? Primeira 500. E 3 vezes não. Eu não sei se eu não lembro as posições. E aí, as últimas 4 etapas que eu corri com a moto 4 tempos, a gente fez 2 primeiros, fez sempre pódio. 2 primeiros, 1 segundo e 1 terceiro, né? Quem fez foi a primeira, em Montego na estreia primeiro, na última também primeiro. Aí, na etapa seguinte, acho que foi Valência, segundo, né? Valência não, perdão. Austrália, segundo, que deu um problema na embreagem. Eu passei reto ali, as pessoas acham que eu errei, não errou. Foi um problema técnico que aconteceu na motocicleta, senão também ia também ser vitória. Sim. E na Malásia, que teve aquele toque que a gente deu, que teve um problema técnico no meio da corrida, porque eu tinha escapado, se você vê a corrida, eu tinha escapado a um segundo de viagem, segundo, e aí vinha o Kawa e o Valentino atrás. Sim. E deu um problema no câmbio também nessa corrida, e eu perdi o tempo com viagem, só que a minha moto não corri igual as motos oficiais, vamos dizer assim. Eu estava com a moto quatro tempos, mas era a primeira, né? A primeira da base, e as outras motos já tinham um ano de desenvolvimento, então elas eram um pouco mais rápidas. E aí, quando juntou o Valentino e o Kawa comigo, começamos a se embolar, sim, e deixou o Biagi embora. Só para você ter uma ideia, essa corrida na Malásia, o Biagi, quando eu tive esse problema... Posso te interromper um pouco? Lógico. Vamos chegar nessa corrida. Vamos comentar a temporada, a gente já chega lá. Ah, você comentar etapa por etapa, tá bom. Então. Você sabe por que 990 em vez de 1000 cilindradas?
Não, foi uma decisão das fabricantes. A GPMA, que é a Associação dos Fabricantes, que deram essa ideia dessa cilindrada, de ser essa cilindrada. Não sei por que mil. Mas é uma ideia dos fabricantes, isso. Não é da Finta. Eu ouvi recentemente um podcast do Toby Moody, que você deve conhecer, né, o narrador aí por muito tempo da MotoGP. Ele trouxe um cara que era engenheiro da equipe do Kenny Roberts, um tal de Tom Yoyut, que ele falou que 990 foi porque, na verdade, não se queriam que nenhuma equipe trouxesse, nenhuma montadora trouxesse um motor de superbike de mil cilindradas que fosse qualquer tipo de derivado de motor de superbike, os motores que iam correr na temporada, que eles fizessem protótipos de fato, enfim, por isso que eles fizeram a cilindrada. Não sei, faz sentido, mas quando a gente fala de motos, os motores que existiam de mil cilindradas na época, estamos falando de motores comerciais, né? Contra protótipos, que é bem diferente. Mesmo que eles usassem uma base da CBR-1000, vamos dizer assim, vai, não ia ser. Longe disso. Não tem nada a ver uma coisa com outra. Parece duas fábricas diferentes, tá? Não tem nada a ver a base do motor de rua com a base dos motores de MotoGP. São bem diferentes. Tudo, tudo. Não tem nada que seja similar. É outro mundo. Você falou, foram realmente 16 etapas, mas a Aprilia estava de quatro tempos já, desde o início. Já estava a Aprilia? Então tá. Então, eram 7-4 tempos, full sete, time, no início da temporada. Todas, E a Honda colocou duas no ano que foi para o Cato primeiro e depois para mim. Exatamente, exatamente. Cara, para quem não ouviu, obviamente faz 20 anos, né? São muito tempo, tem gente que assiste o canal que nem era viva nessa época. Qual era a diferença da moto quatro tempos para a moto dois tempos, em linhas gerais, assim? Então, quando foi criado esse ano de transição, porque foi um ano de transição, que não dava para fazer moto para todo mundo, e precisaria desenvolver essas motos, por isso que só as fábricas continuaram. O que se fala da época é que os engenheiros acreditavam que a moto quatro tempos iam começar a ser melhores que a dois tempos no meio da temporada. Mais ou menos essa era a ideia. Então, elas iam começar um pouco inferior, iam desenvolver para ser uma moto mais competitiva e depois, no ano seguinte, todos ficariam com as motos quatro tempos. Então, daria um ano das fábricas desenvolverem cada um. Aí depois forneceria para as equipes satélites, né? Que era o problema, porque não ia dar tempo de fabricar a moto e desenvolver a motocicleta, até por uma questão de custo também, né? O desenvolvimento custa muito mais caro que você fabricar em si a motocicleta. Só que na primeira etapa, a gente, assim, há quatro tempos já foi disparada, não sei se chega a ser isso o termo, mas era como se andar em Moto 2 e MotoGP hoje. Talvez não tanto, um pouco menos, mas muita diferença. A diferença era gritante, era muito grande. Então, foi um erro na primeira etapa já. E na chuva, qual era o problema? As motos quatro tempos, como eram mais pesadas, eram 130 quilos da dois tempos contra 148 quilos das quatro tempos. E a entrega de potência também, que é bem diferente no motor dois tempos para quatro tempos. Para quem não sabe, o motor dois tempos é muito mais agressivo na entrega e a margem de giro é menor. Quando entra a potência, ela entra com um pouco mais de agressividade. E a quatro tempos tem uma margem de giro muito mais ampla. O que significa? Quando você está saindo de uma curva em baixa velocidade, em baixa rotação, você acelera, ela já tem cópia de motor ali. Só para você ter uma ideia, o motor 400 ele sai de 6 mil giros a 14 mil giros com cópia. Essa era a cópia. O motor dois tempos da 500, ele funcionava bem a partir de 8.500 giros, mais ou menos. Ele girava até, eu acho que, 12 mil. 12 mil giros, se não me engano? É 12, 13 mil, acho que é 13 mil giros. Então, de 8,5, 9 a 13 mil giros. Só que a entrega de potência é um pouco mais agressiva do motor dois tempos, né? Por isso que era mais controle de fazer derrapagem. Se vê as derrapagens das motos quatro tempos hoje, você vê muito com mais amplitude. Lógico que agora, depois entrou a eletrônica, né? Depois outro. Mas você via as quatro tempos derrapando. Não tinha nessa época ainda. Não tinha, era mecânico. Você fazia as derrapagens, tanto que eu peguei a moto a primeira vez, eu saía das curvas derrapando, fazia 100 metros de linha no chão, distracionando assim, mas distracionando, mas progressivo, não adianta você derrapar e não ir para frente. A gente sempre trabalhou isso em suspensão e mecanismo para a moto derrapar, mas fazer caminho, para andar metros, né, que a gente fala. Sim. Não só derrapar e fincar, porque aí você perde tempo, né? Você não ganha tempo. E o derrapar da moto é quando você distraciona e vira a moto mais rapidamente, né? Termina a curva mais rapidamente e você consegue acabar de acelerar a motocicleta. Então, assim, a diferença foi muito grande. Então, foi uma... Era uma covardia, na verdade,
a disputa com elas. E muitas das vezes a gente terminava, as Hondas eram as melhores motocicletas esse ano, depois a Yamaha, depois Suzuki e a Aprilia. Muitas vezes a gente brigava, com a Suzuki a gente brigava, eu, Capiroz, por exemplo, que era companheiro de equipe com a Dois Tempos, brigava direto praticamente todas as etapas. Uma etapa ou não, que a pista era muito reta e era difícil, né? Porque corria muito mais. Mas normalmente, de Dois Tempos, a gente brigava com a Suzuki. E de vez em quando cutucava as Yamahas. As Hondas não era possível. Só era possível quando tinha os circuitos travados. Caía 500, ela pesa menos, 15 quilos a menos, ela tem mais mudança de direção muito mais rápida. E menos peso também vira mais. Tem essa também. Só que a moto tinha muito menos potência na hora que se acelerava, né? E a forma de entregar a potência que é o que muda mais. Ah, é leve, se acelera antes, virou antes. Mas a entrega de potência é mais brusca, então você não consegue acelerar tudo conforme o motor quatro tempos. Você consegue dar mão e ir despejando potência mais progressivamente, fazendo mais caminhos, né? Não sei se eu me expliquei bem para as pessoas que não entendem muito disso, né? Que é um pouco leiga. Isso fazia uma diferença muito grande. A última oportunidade que nós tínhamos como Moto 2 Tempo tentar ganhar uma corrida foi em Sachsenring. Você é historiador, você gosta disso? Sim. A gente sabia que era o último ponto e eu tinha ganhado a corrida no ano anterior. Eu falei, deixa no. Vamos falar disso já. Deixa no. Para quem não conhece, mas você nos testes, você chegou a ver que realmente ia ser um ano bem complicado. Né? No primeiro o teste já pegou. No primeiro treino foi gritante. A gente, na hora que viu, falou assim: não, o que vocês fizeram? Falei, isso não vale. Falei assim, não dá. Gente, acho que foi na Malásia, se não me engano, o primeiro pré-tempo. Na Malásia. E lá na Malásia você tem duas retas bem enormes. Nossa, vocês enfiavam já, tipo, estavam enfiando 2,5 segundos, na verdade. Era gritante a diferença. Primeiro treino. A gente acreditando que ia chegar lá, as quatro tempos já estar atrás, né? Ia ter trabalho. Nada, já chegaram. Fosse ter um desenvolvimento no meio do ano, que fosse. Nada, foi assim, foi muito. A diferença foi muito grande. Muito. Era como se fossem duas categorias, Gabriel. Com duas categorias correndo juntas. É isso aí. Vou falar que era uma Moto 2, mas era a Moto GP e a Moto GP 1,5, vamos colocar assim. Vai. Tem mais. Assim, não chega a ser a Moto 2 e a Moto GP, mas próximo, viu? Não é muito longe disso, não. Se fosse a Fórmula 1, seria a Fórmula 1,5, né? Seria a MotoGP 1,5. Mais ou menos isso, assim. É um motor com... A diferença de potência era muito grande. Era, ó, a gente se fala, só em cavalaria, né? 130 quilos com em torno de 200 cavalos, 198 cavalos dos dois tempos. E a outra era 148 quilos com mais de 250 cavalos. Eles nunca falaram. Até hoje você vê lá os descritivos das motos. Já era 250? Já era. Mais de 250. Não é 250, é mais. Não sei se é 251, 260, 80, isso era mais 250. Entendeu? Bastante diferença. Você acha que houve uma precipitação deles colocarem? Devia ter sido 2003, talvez? Foi uma pressão de mercado, assim como foi a pressão das rodas também, foi outro ano, que saiu de 16,5 para 17, que a moto vira bem menos. Foi por uma questão comercial, porque não se produzia mais motos dois tempos. O que serve a categoria principal da moto, que é 500 ou MotoGP? Como a Fórmula 1? São protótipos. E os protótipos, para que eles servem? Se gasta muito dinheiro em desenvolvimento, onde se gasta mais dinheiro não é em fabricar o carro ou fabricar a moto, quando você tem a receita pronta. É desenvolver o produto. Isso tem um aspecto assim, que você gasta 100 vezes mais do que montar, simplesmente montar uma moto ou montar um carro. Então, o desenvolvimento e o dinheiro que era desprendido para desenvolver a 500 em dano todo esse tempo não era mais empreendido nas motos comerciais. Não fazia mais sentido para fábricas gastar um caminhão de dinheiro todo ano na categoria principal e isso não ser agregado na parte comercial, não virar comércio, não pôr para o cliente isso, né? Não fazer negócios com isso. Então, foi uma pressão, foi anos, não foi uma coisa decidida em um ano, mas foi pressionando, foi um, dois, três, quatro anos, chegou um momento que quem desenvolve os regulamentos? Esse órgão chama GPMA. A GPMA é a Associação dos Fabricantes. Ela realmente que determina o regulamento. Afim, ela oficializa o regulamento, mas quem dá as cartas é a GPMA. Então, os fábricas se sentam, Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, todas as fábricas, senta na Aprilia, pum. Ó, vai ser desse jeito. Eles entram num acordo comum, dois cilindros, três cilindros, quatro cilindros, peso é tanto, motor cilindrado é tanto, limita isso, limita aquilo. Uma vez desenhado isso, é passado para a Federação Internacional, que ela só homologa como órgão oficial.
Tá? Então, todo o regulamento foi decidido pelos fabricantes. Foi uma pressão das fábricas em tornar a moto quatro tempos, que não fazia mais. E está certo, não fazia mais sentido. Imagina você gastar todo esse dinheiro e não poder ser repassado para a sua moto do dia a dia, né? Você tem uma moto esportiva e não ter nem 10% da tecnologia que você usa a MotoGP. É que nem os carros da Fórmula 1 tinha passado também a mesma coisa, né? Então, assim, foi a pressão maior, foi essa. E foi mais ou menos feita em 2-3 anos. Aí determinaram que no ano de 2002 seria o ano de transição, isso foi decidido. Aí você, como historiador, você pode falar, eu vou chutar, tá? Eu acredito que foi decidido em 2000, mais ou menos, que as motos virariam quatro tempos. Acho que foi nisso, oficializaram. Quer dizer, foi discutido anos atrás e oficializaram com um acordo comum entre GPMA, Federação Internacional e Dorna, que a partir de 2002 teria um ano de transição misto para 2003 oficializar tudo, era obrigatório tudo com a tempos. Então, as fábricas se prepararam para criar as motocicletas, dá tempo de fabricar as motocicletas, né? E dá tempo de desenvolver o produto para ter um produto bom. Então, era um ano de transição com um ano fixo já, abortando a dois tempos. E é lógico que isso dando certo, isso ia se estender para a categoria 250 na época, que virou Moto 2, depois a 125 virou Moto 3. Que na hora que deu, confirmou que funcionou, aí foi oficializada a categoria 250 Moto 2 para dois, três anos, ou dois anos depois, eu acho. Deu certo, foi a 125 com a Moto 3, é o mesmo processo, né? Fizeram a mesma coisa. Exatamente, né? É mais ou menos como o negócio, a gente fala muito de motor V10, motor V8 na Fórmula 1, né? Que agora são os híbridos, é mais ou menos essa pressão de mercado aí que você citou. É, ali a gente teve, ó, a V5 Honda, primeiro ano. A Honda tinha um motor V5, a Yamaha tinha um motor 4 em linha e a Suzuki tinha um V4. E a Aprilia era um 2 cilindros, se não me engano. Agora acho que era um V4 mesmo. Era um V4 também, né? Que foi feito, inclusive, acho que pela Cosworth, na época, o pessoal que fazia motor de Fórmula 1. V4. Era uma coisa maluca. E a Ducati entrou no ano de 2003. A Ducati só entrou no ano que oficializou 100% motos 4 tempos. Que a Ducati veio com a V4 também. Tá? Então, foi essa as configurações dos motores iniciais. Hoje, a Honda tem um V4, ela não tem um V5, né? Ela é V4. Ah. E motor em linha tem a Yamaha, hoje é linha, e... Só a Yamaha. Tinha a Suzuki, né? A Suzuki era linha, né? A Suzuki era V, não era? Quando eles voltaram, não. Virou linha. Virou linha, tá. E a Kawasaki também, né? Ela tinha um motor em linha nessa linha. Época. Kawasaki era linha. Quando eles entraram, exatamente na coisa que você ganhou em Moteg, né? Isso. Enfim. Ela, como a entrada de teste deles. Enfim. Infelizmente, o piloto, inclusive, acabou se quebrando inteiro naquela corrida. Mas, enfim, vamos começar da outra corrida no Japão, né? Que era o GP oficial do Japão, né? Que era em Suzuka, dia 7 de abril de 2002. Uma corrida com chuva, você já falou o quão difícil era andar com a moto dois tempos na chuva. A diferença foi gritante. A gente achava assim, pô, na chuva a gente vai conseguir, né? Putz, vamos conseguir neutralizar a potência deles. Que nada, ficou mais difícil ainda. Porque a moto tracionava melhor e era mais pesada. Sim. Ao ser mais pesado, aumentava a aderência na chuva, com muita chuva. Isso foi uma coisa que pegou a gente em contrapé, a gente não esperava isso. De verdade, a gente achou que com chuva a gente teria vantagem, e não teve. Aumentou a diferença técnica. E de fato, né, essa corrida, ela foi... Tudo tempo que chegou na frente, você pode olhar lá que não tinha nenhuma dois tempos. Não tinha. Essa corrida foi tão desigual que 21 largaram, 12 chegaram e 7 deles na mesma volta. Você lembra que posição você chegou? Não lembro. Sexto. Ainda na mesma volta. Segunda. Foi a primeira dois tempos? Foi a segunda. O Abe chegou na frente. O Abe chegou na frente. Tá. Mas assim, foi uma daquelas corridas de salve-se quem puder, né? O Valentino Rossi ganhou. Mas enfim, foi um bom resultado para o início de temporada, com certeza. O sexto lugar, você tinha largado na 13ª posição. Mas enfim, aí depois teve a segunda corrida, África do Sul, você acabou caindo na última volta. E aí Espanha. Tu liderou a primeira volta, depois aí caiu para quinto, mas estava na disputa do pódio ali com o Capirossi, o Cato e o Kawa. Inclusive. Tudo dois tempos, era o grupinho da dois tempos. E a Honda na frente, né? Que era o. Nessa corrida, inclusive, o Cato ele até chegou na frente do Kawa. Né, ele chegou na frente do Kawa. É verdade. Agora eu tô lembrando, essa corrida que foi para ganhar da quatro tempos tinha que andar muito. E você tava ali junto com eles, né? O Valentino que escapou. Aí depois teve França, você largou em 15º e chegou em 8º. E aí depois tem Itália e Catalunha, que eu queria falar com você, que eu acho que muda uma chavinha em você nessas duas corridas. Itália é aquela que
se é a primeira dois tempos, chega em quinto, largou em nono, que é aquela corrida que tem aquela invasão zumbi no final da prova, né? Que todos os caras entram na pista. Mas é todo ano tinha. Todo ano. Não, mas essa aí é mais radical do que o normal. Era muito perigoso. Essa aí, essa derrubaram um piloto, essa foi feia. E Catalunha, que se largou em nono, também chegou em quinto ali, acabou até se tocando com o Loris Capirossi ali na primeira curva ali, e o Loris chegou atrás de você. Mas eu queria te perguntar o seguinte: 2001, você foi uma temporada que você ganhou corrida, foi uma temporada que, mas assim, em termos de desempenho, se a gente for comparar com 2000, você ganhou duas corridas em 2000, você estava muito, podia ter ganho outras corridas, inclusive em 2000, você estava muito próximo ali, sempre dos primeiros. 2001 foi um ano que o Loris andou um pouco na tua frente, e essas duas corridas da Itália e da Catalunha, você de repente vira essa chave. O que aconteceu em 2001 que de repente você deixou, você pegou o fio da meada de novo nessa corrida, mas 2001 meio que, o que aconteceu? Então, o ano 2000 foi um ano de crescimento muito grande na equipe, entre eu e o Loris. A gente cresceu muito, a equipe inteira, eu, o Loris e a equipe. Éramos os três desacreditados, totalmente desacreditados. O Loris era desacreditado, a gente tem que falar da temporada 99 para isso, né? Tanto o Loris como eu e a equipe do sítio, que tinha pedido patrocínio, estava sem nada. E aí teve uma mão da Dorna nisso para se manter a equipe, né? E a equipe foi, a gente ganhou o título de melhor equipe do ano, no ano 2000. Tá? Tinha o patrocínio da Emerson, né? Isso. Que era um patrocínio meio... Nós ganhamos também como melhor piloto, como melhor equipe, título mundial. E 2002 também. Foram 3 anos seguidos com a melhor equipe do ano. Sim. Foram 3 títulos seguidos, né, mundiais, que a gente conseguiu, né? Porque tem o título de piloto, título construtor e título de equipe, né? É o terceiro mais valioso, vamos dizer assim, né? O piloto não leva nenhum diploma para casa nisso, né? Quem leva é a equipe. Então, assim, foram anos bons, todos três. Tudo bem, ganhou uma corrida a menos. Talvez fez uma pole a mais ali, mas assim, a disputa foi mais acirrada. Talvez eu senti mais dificuldade em algumas etapas. E isso me custou um resultado final. Estamos falando assim, entre 2000 e 2001, talvez foi um 10% de diferença de resultado, mais ou menos. Mas você sabe, 10% de diferença faz muita diferença num esporte que a gente briga alto por nível. E aí eu falei, cara, eu tenho que tentar ser melhor que isso, né? A gente conversou muito, e não foi uma questão de mais preparação física, porque eu já estava muito bem preparado. Em 2001 eu estava até melhor preparado fisicamente que em 2002. O meu físico era melhor ainda. A gente deu, a gente fez um trabalho muito forte, eu fiz uma preparação física a partir do ano 2000, muito diferente do que eu vinha fazendo, e isso foi crescendo muito. Então, o ano 2000 foi de crescimento, 2001 eu melhorei mais ainda, e 2002 estava estável igual 2001. Não estava melhor fisicamente em 2002, eu tinha o mesmo físico em 2001. Só que as atitudes de você exigir mais, de você trabalhar um pouco mais os detalhes pequenos, sutis, que fez a maior diferença. Saber superar melhor as adversidades que se apresentaram no ano anterior. A gente teve algumas adversidades, que faz parte da vida e de qualquer um, e não é diferente para os pilotos. E eu tive um pouco de dificuldade de me adaptar a essas dificuldades que apareciam, né, de repente, e a gente também dá a volta por cima. O Loris, nesse ano, foi melhor do que eu. Ele foi melhor do que eu. Mas estamos falando de diferença pequena, porque a gente sempre estava... Se não é que ele foi melhor porque ele chegou assim na final, estava sempre brigando, estava sempre, cada corrida era... Se você ver os resultados, eram sempre disputados. Talvez pode ter uma corrida ou outra que ele foi bem melhor que eu, mas assim, na média, a gente sempre andava junto, só que ele, no, na execução final de resultado, ele acho que ficou em terceiro, eu fiquei em quarto no campeonato. Acho que foi assim. Então ele terminou um pouco melhor. Nem sei a diferença de pontos, mas ele terminou um pouco melhor. Já no ano seguinte, eu, pum, dei um passo. Então, ano 2000 eu fui melhor, um pouquinho melhor, né? Não é melhor, um pouco melhor que ele. 2001 ele foi um pouco melhor que eu, e 2002 eu fui um pouco melhor que ele. A diferença entre nós não era muito grande. Você pode reparar que eram dois pilotos com o mesmo calibre na mesma equipe. Quem pode ser melhor? Cara, qualquer um dos dois pode fazer resultado. Depende da última volta que eles fizerem. Assim, a gente andava praticamente todos os treinos, um querendo ser melhor que o outro. E isso fez, quando você tem um companheiro de equipe no mesmo nível que você disputa passo a passo, décimo a décimo, isso eleva o nível da equipe. Tanto que a gente foi campeão do mundo 3 vezes seguido de equipe. Por quê? Porque estavam 2 pilotos bons dentro da equipe. A gente até brincava, quando um está no pódio, o outro está.
né? Era praticamente assim, a gente está sempre na ponta. Isso falando de equipe satélite, né? Não equipe oficial. A gente sempre tem uma diferença de equipamento inferior às motos oficiais, né? Mas mesmo assim, vendíamos difícil e sempre estávamos brigando pela primeira posição. Ah, legal. Esse fator humano extra pista, né? Sempre ajuda, não tem jeito. Mas a atitude não é tanto, eu estou falando, né? Ah, melhorou a parte física. Não, foi. Estão falando de coisas sutis, muito sutis, mas que representa muito dentro da pista. Uma diferença muito pequena, tipo assim, ah, fui inferior a ele em 2001, mas não é que fala inferior, parece que foi. Não, a diferença era pequena. Era pequena, tinha coisa que eu não ganhava dele, tá, não sei o quê. Só que na média ele teve. Ele foi mais firme e mais conclusivo nas voltas finais. E eu falei, cara, eu não posso deixar passar isso. E foi um trabalho mais de postura do que físico. Físico foi o mesmo. Mas mais uma questão de atitude, e uma atitude que tem que sair de você. Legal. Não é uma coisa que você vai trabalhar com psicológico, nada disso. É uma questão de atitude sua. Você fala, cara, eu quero e pronto. Eu preciso ser melhor. Por isso. E não posso soltar a bandeira. E aí uma coisa vai emendando a outra, né? Depois você consegue resultado 2-3. A autoconfiança também sobe, aumenta, se sente mais seguro, e aí vai gerando um processo que vira mais cotidiano, vai, vira mais, começa a dar mais constância nos resultados. Com certeza, e toda essa vontade, com certeza, você levou para a corrida seguinte, que foi na Holanda, que aí foi sua primeira grande corrida do ano. Foi a primeira grande mudança de traçado também da pista da Holanda, né? Existia uma reta oposta, que ela era meio torta ali, que eles fizeram uma sequência ali de S's naquele ano. Foi a primeira mudança. Antes de falar dessa corrida... Se tivesse a reta antiga, ia ser melhor ainda para mim. É? Você acha? Ali era o meu ponto forte da pista. É? Eu fazia... Era um S em sexta velocidade que eu conheço três pilotos que faziam sem tirar a mão. Você? Todo mundo tirava a mão, eu fazia. Quem mais fazia? Kevin Schwantz fazia bem também, o Doohan fazia bem. O resto tinha dificuldade. E eu atropelava ali. Era o meu ponto forte na pista. Tanto que você via, parecia que na moto corria mais. Não é que eu caía, porque o pessoal dava uma aliviadinha e eu não aliviava nada. E isso fazia você chegar no final da frenagem lá e ultrapassar o piloto, né? Pra você sair mais lançado. Uma coisa que eu queria perguntar. Moto 4 tempos e moto 2 tempos, e a diferença de peso lá ia ser maior ainda a diferença. E a 400 ia sofrer muito com essa mudança de S e a 2 tempos ia sofrer menos. Mas, enfim, era o traçado que tinha, a gente tinha que resolver. Na hora que tiraram, eu falei, caramba, olha que sacanagem. Foi que pena. Tiraram, junto onde a gente podia fazer maior diferença, maior com as motos que nós temos. Mas, assim, a Assen é uma... Lá, aquela corrida foi tirada uma volta? Você não sabe disso. Foi tirado? Por quê? Se você reparar a quantidade de voltas que a gente fazia nos anos seguintes e esse ano, teve uma volta a menos. Se nós quatro, mas acho que pela distância, né? Que não, tinha, não, aumentou. A distância é a mesma. A pista não é. A pista mudou o traçado, mas não mudou a distância. Era a mesma coisa. Mudou o que ela fez assim, em vez de ser reto, fez uma curva assim só. Mais nada. A distância era a mesma. Encaído. Por que mudaram? Por que tiraram? Porque a quatro tempos não tinha autonomia para terminar a corrida. E as fábricas tiraram. Não ia ter gasolina para terminar as corridas. A política ia ter todo mundo parando, imagina. Que bonito. Esse que é um detalhe que ninguém sabe. Mas o pessoal lá de dentro, todo mundo sabia disso aí. Aí a gente até falou, pô, meu, então faz a moto correr menos. Então. Economiza combustível aí, short shift, né? Exatamente. E as fábricas não quiseram, e as fábricas fizeram tanta pressão que tiraram a volta. Tá certo. Mas eu queria perguntar, a Assen foi sempre um circuito sensacional, né? Era uma pista muito grande nessa época. O quão dói para você ver hoje ela mutilada do jeito que ela tá? É, cara, tem as tristezas. Antes de mim, a pista era maior ainda, né? Quando você chega lá na pista Holanda, você anda, até anda pela parte antiga da pista, né? Que eu não conheci. Eu conheci a antiga após a primeira, né? A segunda versão, que foi mais... Na verdade, eles diminuíram. O traçado era sempre a mesma forma e traçado, com os bens, né? Tudo em tipo de tinha as inclinações. Né? Estreitas. Todas as inclinações, mas com o mesmo perfil. E aí, quando alteraram depois, fizeram já... Não tem nada a ver com o perfil da Assen. Já virou uma pista comum, né? A parte que foi modificada. Virou uma pista do Herman Tilke. Eu acho muito triste. Eu acho muito triste porque a pista sempre foi muito bonita e sempre foi... É um GP histórico, né? É um GP, é chamada Catedral do Motociclismo, por quê? Porque é que nem Mônaco, sempre teve corrida na Holanda, desde que começou o Campeonato do Mundo de Moto, né? 1900, aí você pode levantar nos livros. 49. Holanda sempre existiu, e ele é um marco. Só que você imagina você pegar a pista de Mônaco e você começar a mudar ela inteira.
perdeu um pouco do charme. Tudo bem, é uma pista que não dá para ultrapassar, você pode pôr os prós e contras, mas é uma corrida diferente. E assim a Holanda era. E foram, começaram a modificar. E foi triste. E não é por falta de segurança, hein, porque tinha segurança, mas ficou muito triste a alteração. Eu me sinto triste, como se tivessem praticamente mutilado a pista e perdeu todo o charme do que é o GP da Holanda. Para mim, porque eu conheci o GP da Holanda como ele era. É. Não tinha tanta zebra, curva inclinadinha, né? Virou mais um. De alto, é uma pena. Uma pista pasteurizada. Mas e foi, né, naquela... uma das melhores corridas que eu fiz na minha vida, mesmo não tendo ganhado. Com certeza, com certeza. Eu vou te falar uma coisa, Gabriel. Eu estava com umas, assim, como é que eu posso falar? Eu estava tão sincronizado com a motocicleta, eu devo ter feito, acho que, 5 corridas que eu me senti perfeito, vamos dizer assim. De, sei lá, mais de 1000 corridas que eu fiz na minha vida. Só 5 corridas que eu considero que realmente foi 100% e tudo funcionou 100%, sabe? Não faltou nada. Sabe quando faltou nada? Não faltou nenhum décimo. Foi tudo. Porque sempre que, mesmo que você ganhe corrida, às vezes tem um probleminha aqui, podia ser melhor aqui, é normal, faz parte. Essa não. Eu tava tão fundido com a motocicleta, tão fundido, que quando eu entrava nessa parte onde foi modificado, que foi feito um S também, em menos velocidade, mas foi feito um S, que eu entrava, quando eu fiz aquela ultrapassagem dupla depois do vídeo, eu entrava, eu conseguia ver o pneu dianteiro na minha mente se dobrando. E eu conseguia identificar até onde eu podia empurrar. Eu vi o pneu dobrando, eu falava, e nós chegava aqui assim, opa, aqui se eu não posso passar, que chegou no limite. Aí eu tirava. Eu consegui entender. É muito difícil explicar isso, sabe? É uma coisa, é como se fosse o papai do céu falar assim, ó, vou abençoar você nessa corrida. Era uma coisa assim, porque assim, é uma coisa que... E, assim, falando em termos normais, não é possível. Entrou em transe. Parece uma coisa assim. Eu acredito muito, eu sou muito sou crente a Deus e Jesus Cristo, então assim, eu sou muito... E eu acho que tudo é possível na vida, mas eu me senti abençoado nessa corrida. Eu senti, eu estava em outra... Em outro patamar, não dá para explicar. E é difícil, eu me senti assim na minha vida, acho que 3 a 5 vezes correndo, não mais que isso. E assim, você anda num nível que o que você faz dentro da pista chega a não ser, para quem está correndo ali, os pilotos estão andando com a gente, fala, cara, não dá para fazer isso. Você está fazendo é over, cai. Sim. O equipamento não vai segurar, o pneu não aguenta, a suspensão não aguenta, a moto não vai virar. Que faz acontecer. Então, assim, são coisas que acontecem que não dá para explicar muito. É coisas divinas mesmo, né? Incrível. E essa corrida foi uma dessa. Você saiu de 5º lugar, caiu para 7º ali, obviamente com as 4 tempos ali no grid largado. Largavam e passavam. Só que a volta 2 dessa corrida é sensacional, porque você começa em 4º, o Kawa te passa na reta, você passa ele de volta, e aí você chega no, na ultrapassagem dupla, né? No S, exatamente naquela parte que tinha sido modificada da pista, e você passa por fora o Biaggi e o Valentino por fora na curva seguinte, que é uma coisa sensacional. No fim da volta você ainda passa o Kenny Roberts passa na reta e você passa ele de novo. Se falam daquela volta do Senna em Donington Park, né, que ele passa todo mundo, essa foi mais ou menos a tua volta do Senna, que é aquela volta... Eu considero uma das melhores ultrapassagens da minha vida foi essa, porque a forma que eu passei ali, não é porque eram os dois, extremamente, eu estou falando de dois pilotos, num momento, né, os melhores pilotos, ele, Capirossi, Kenny Roberts, todo mundo, mas assim, a forma que eu passei, o nível de dificuldade daquela ultrapassagem, talvez na TV não dá para entender, né, sendo piloto você entende, é muito difícil. O que eu fiz foi muito difícil. Se eu tocasse no freio em qualquer momento ali naquela inclinação, eu caía, não pode usar freio, se usar o freio você dança. Então, assim, foi um nível muito difícil. Eu já fiz ultrapassagem, por exemplo, em frenagem, passar 4, 5 pilotos. Mas essa ultrapassagem realmente foi uma ultrapassagem, eu considero uma das mais bonitas que eu fiz na minha carreira. Pelo nível de dificuldade, tá? E aí, depois disso, você lidera 13 voltas das 19 e o Rossi fica atrás de você, até o momento que ele passa, vai embora exatamente. E aí você fica com o segundo lugar. Essa coisa tem no YouTube, para quem quiser ver, né? Tem de graça no YouTube da MotoGP. Não teve como, né? O Valentino, naquela época, tava vindo. Ele falou o seguinte, falou, Alex, quando acabar a corrida, ele veio me agradecer. Eu falei, cara, você me ensinou
a melhorar dentro da fazer traçados novos e a melhorar. Eu aprendi hoje andando atrás de você. Eu só ganhei porque minha moto realmente é muito superior à tua. Assim, o que você me ensinou hoje, eu nunca nenhum piloto tinha me ensinado. Foi essas palavras dele que ele veio me ensinar. Fala assim, eu só ganhei porque eu aprendi. Eu fiquei atrás de você aprendendo. E aí, lógico, ele não me passava na reta. Você pode reparar que ele tirava a mão na reta. É bem, para quem conhece, é bem nítido. Ele chegava, a diferença, tirava na reta e tirava a mão, esperava. Por quê? Porque ele estava aprendendo o traçado onde ele estava apanhando. Ele ficou aprendendo, ele ficou treinando para perder menos. Aí chega nas voltas finais e usar a potência de diferença do motor. Foi inteligente. Né? Mas eu tinha que tentar apertar de qualquer jeito, porque era a única forma de poder ganhar com aquela moto, era isso. Eu tinha que abrir um buraco, porque se chegasse junto na reta, eu sei que ele me passava. Mas assim, a diferença... Aí quando você vê, aí quando ele ultrapassa de forma assim, antes da linha de chegada já passou, que é bem curta, né? Da saída do S ali da Holanda para a linha de chegada é bem curta. Ali ele já está na frente, já passa e já abre. Sim. Aí eu tentei, baixei o tempo ainda, mas cara, eu já tava no limite o tempo inteiro. Não tinha mais de onde tirar. O Valentino, ele falou uma coisa muito interessante depois dessa corrida. Nunca vi um piloto andando com uma dois tempos assim, né? Do jeito que você andou. Foi realmente o seu momento de transe ali. Aquele dia não. Não dá para explicar. É difícil. É isso aí. Realmente era um dia abençoado. E abriu um momento bom da temporada, né, para você. Mas assim, antes de falar do resto, onde você coloca essa corrida no teu pódio de corridas, grandes corridas, assim, se fosse para escolher três, ela estaria, né, no teu pódio? Facilmente. Se não, há mais. Há mais? Primeiro? Há mais. Sei que seja mais. Não sei dizer se vai ser, mas o top 3, sim, certeza. Eu teria que pensar, analisar as outras bem. Eu nunca fiz essa. Nunca fiz essa classificação. Mas teria que pensar. Mas em top 3, certeza. Certeza. Legal, legal. Assim como a corrida de Donington Park também, que eu cheguei em terceiro com a moto dois cilindros em 97. 97. Dá uma olhada lá, essa é a top 3 também. O nível, o jeito que eu andei aquela corrida, com aquela moto, só quem tá lá sabe. Realmente é nível. Bicilíndrica que é privada. É uma moto privada, dois cilindros, dois tempos. Sim. Outra corrida marcante, não põe entre os top 3, mas talvez top 5, Paul Ricard, no mesmo ano. 97. Tem uma reta enorme, correndo. Sim. Sem a terceira marcha. Ô, louco! A moto já corria menos, e eu não tinha uma marcha. E mesmo assim, eu passei na última volta o Abi e o Puig. Eu acho que eu cheguei em quinto, nem lembro agora. Assim. Mas assim, o nível que eu fiz, o que eu fiz naquela corrida sem uma marcha, a última volta, o jeito que eu fiz lá para a Borca, lá em cima, tem coisas que é difícil a gente mostrar, sabe? Porque o nível, sim, de dificuldade é muito grande. Então, assim, tem corridas que eu não ganhei, mas a forma que eu dirigi com o equipamento que eu tinha era muito over, era muito acima do equipamento. Muito acima do equipamento. E aí, é lógico, você pega a Jarama, por exemplo, a primeira corrida, mas assim, a vitória mais difícil, talvez. A Sachsenring 2000, foi uma corrida muito bem feita. Outra corrida que... Grupão atrás de você. Outra corrida que eu andei uma barbaridade. E foi injusto o que aconteceu, foi 99 Sachsenring. Eu ia ganhar, mas disparado na frente. Outra corrida que eu andei, barbaridade, também considerada uma corrida boa, foi Barcelona 99. Na chuva. 99? Não, 2000. 2000. Eu estava andando assim, um e meio mais rápido que o primeiro. E quebrou um fio elétrico. Aí não deu para concluir a história, porque o jeito tem metade da corrida só. Mas a corrida ia ser, assim, avalaçadora. Assim como era a corrida de 99 ali em Sachsenring, que me derrubaram, levantei com a moto toda quebrada, 30 segundos atrás do último, e ainda terminei em oitavo com um recorde da pista, com a moto quebrada. Foi o Kenny Roberts que derrubou nessa? Na maldade. Na maldade. Na maldade. Não foi um jogo, foi na maldade. Ele sabe nessa isso. De 2000 ele tira o Capirossi fora, né? Naquela pista também, né? Também. Então, grande Kenny Roberts, porra. E, bom, mas aí seguindo em 2002, aí voltando agora, teve Inglaterra, depois você foi pro pódio também, né? Largou na primeira fila, sétimo, aí o Tcheca tava disputando com o Valentino pressionou o Tcheca acabou caindo, e aí chegou em terceiro aí, também. Caiu no colo, né? Foi um presente, né? Como você mesmo disse, depois do fim da prova. Mas aí depois veio a Alemanha, né? Que é uma outra corrida aí, um ponto interessante da temporada. Você largou na quarta posição. Eu,
três, vale dois tempos na primeira fila, né? Você em quarto, mas a primeira dobradinha do Jacques e do Nakano, da Tech 3. Jacques, a única coisa que ele andou bem foi essa. A moto dele era mais rápida que a minha, cara. A moto dele corria mais. Eu tinha uma dificuldade muito grande ali na reta e eu tinha que tirar a diferença na frenagem, muito grande. E ele estava andando bem essa corrida. Foi a única coisa que ele realmente andou bem ali na ponta. Eu falei, cara, mas por nada, eu tenho que ganhar as corridas. Eu estava determinado a ganhar. Eu falei assim, eu fui por tudo ou nada, de verdade. E aí, deu errado. Deu errado. Mas você liderou grande parte da prova, né? O Kawa, na primeira curva, ele passou, né? Obviamente, com a moto quatro tempos, mas depois você passou o Kawa e ficou liderando a prova ali por muito tempo. O Valentino chega em vocês, passa, só que ele não consegue andar no mesmo ritmo que vocês, ele erra. E aí você e o Jaque, que já tinha te passado, estão na frente. O Valentino está meio que comboiando, não tem mais o que fazer. E aí você tem que... Não tinha muito o que fazer, não. A briga estava entre eu e o Jaque ali. E aí você tentou aquela manobra banzai. O Valentino solta, não se dá por rendido. Mas assim, dava para entender que ele estava meio assim, vai ser muito difícil. Sim. Vai ser muito difícil. Ele sabia disso. Ele tinha tentado escapar e ele não conseguiu, ele errou. Sabia disso, ele sabia disso, que ia ser muito difícil. Lógico que ele poderia até tentar, mas muito difícil. Mas a briga ali estava mais para mim e para o Jaque, pela vitória. E aí os dois, como a gente caiu, aí caiu no colo dele. Caiu no colo dele, literalmente. E aí não teve jeito, né? Você tentou aquela manobra banzai ali em cima dele, tentou parar. Eu tava, porque assim, naquela curva, ela se freia, na hora de entrar na curva, ela desce, ela faz um mergulhinho, depois plana e vira. Na hora que eu tava, eu já tinha colocado por dentro, já que jogou a moto meio para me fechar. Na hora que ele jogou a moto para me fechar, eu tive que apertar um pouco o freio, porque eu ia sentir a pancada dele. Na hora que ele foi bater, ele parou. Ele fez isso para tentar me intimidar. E foi justo aonde faz aquele escolinamento. Quando fez assim no escolinamento, travou. Foi bem no escolinamento. Foi uma combinação de azar, vai, de pontos de azar. Se tivesse feito um pouquinho antes, um pouquinho depois, provavelmente não teria escorregado a roda dianteira. Pois é. O Valentino até falou depois da corrida, são 3-4 tempos do pódio, só porque o Barros cometeu aquele erro, senão não tinha jeito, era dobradinha, da dois tempos. Você, um ano depois, foi companheiro do Jaque na Tech 3, vocês chegaram a discutir isso? Eu conversei com ele logo na sequência ali. Sim. Desculpa, lógico. Fui conversar com ele ali, foi resolvido ali na hora. Não é, não esperei. Porque a gente tem que se assumir também quando erra. Não foi uma coisa proposital, foi uma coisa que a gente está querendo um querendo ganhar o outro. E eu não queria cair. Lógico que eu não queria cair. Mas enfim, os dois tempos, melhor dirigibilidade naquele dia, eram o melhor conjunto. Era na pista travada, né? Era a última chance de uma moto dois tempos ganhar a corrida. E eu queria terminar ganhando como última vitória dos dois tempos. E eu fiz de tudo para isso acontecer. Não aconteceu. No fim das contas, acabou custando, né? O vice-campeonato, né? Infelizmente, esses 20 pontos. Essa corrida era vice-campeão, por exemplo. A gente vai chegar lá, mas o Biadi terminou 11 pontos na sua frente, o Carl terminou 5 pontos. Não, se eu ganhasse essa corrida, ou se fizesse segundo, teria sido vice-campeão. É um pódio, ali já teria. A gente começa a fazer para, se tivesse feito aqui, ou se tivesse feito então, ali. Mas a gente está no futuro, a gente está 20 anos na frente, a gente não está na cabeça do piloto na hora da corrida, né? Se tivesse feito um monte de coisa, tinha sido campeão também, pô. A gente começa a pôr isso aqui, então, outro, ganha. Não tem jeito, não existe em corrida. Exato. E aí depois chegamos na metade da temporada, Brno, 5 semanas depois da Alemanha, República Tcheca. O Rossi tinha vencido 8 das 9 corridas até então. Esse é o primeiro abandono dele na temporada, né? O pneu dele acaba delaminando ali, o pessoal... tinha um problema de pneu ali. Acho que o Cato chegou em segundo ou ganhou? Chegou em segundo. Quem, o Kawa ganhou? O Biadi ganhou. Ali é a pista do Biadi. O Biadi sempre foi muito bom. O Biadi era muito bom. E o Gato fez uma corrida sensacional lá. Foi onde ele recebeu a moto 4 tempos. Exatamente. Recebeu a 4 tempos. E aí você chegou, enfim, você saiu em décimo, chegou em nono, mas já existia uma possibilidade de vocês receberem a 4 tempos nessa época? Não, ali não se discutia. Não se discutia. Ali começou a falar, discutir, pô, mas será que não tem mais uma? Será que não sei o quê? Porque ele era piloto japonês, da Honda, não sei o quê, é normal era que era protegido. Pra ele. Aí começaram, né, as conversas. Né? Aí começou as conversas de pressão, né, em cima da fábrica. Aí a Honda começou a tomar em consideração depois disso. Né? Primeiro faz a pressão, depois começou a tomar consideração. E aí, algumas corridas depois, que eu não lembro o calendário, você vai falando aí na sequência, eu posso lembrar.
É, então, teve Portugal, que foi na chuva, né? Que você foi quarto no grid, você liderou a primeira volta, mas era uma chuva, não teve como segurar. O Valentino chegou 22 segundos na frente nessa corrida, você chegou 42 segundos do Valentino. Você vê, a diferença técnica era muito grande. Não tinha como, mas como primeira dois tempos em quinto lugar. É, o Gibernau ia vencer essa corrida, mas ele acabou caindo, quebrou a clavícula no finalzinho. E Brasil, você largou em 15º no grid e chegou chuva em 4º, também, né? Também na chuva. Você lembra o que aconteceu nesses treinos aí, 15º no Brasil? Não lembro. Não lembro. Larguei tão atrás assim, é? 15º, mas aqui, aqui na chuva, você abraço, né? Aí eu fui recuperando, mas não dava para andar junto. Eu fiz de tudo para tentar, foi um baita resultado que a gente fez. Chegou em quarto, né? Se não me engano, é isso? Quarto lugar. Primeiro dois tempos. Né? É. Depois das quatro tempos. E aí? No Brasil foi confirmado, após o GP do Brasil, foi confirmado que me daria uma moto quatro tempos na próxima corrida. E aí? Foi, tu soube no Brasil isso? Ou... Não, posso. Posso. Entre uma corrida e outra. E, obviamente, o Loris Capiroz não ficou feliz com isso, né? Porque ele sabe o que aconteceu? Ele já tinha, se você olhar aí, ele já tinha anunciado que ele ia correr para a Ducati dois GPs antes. Dois GPs antes. A Honda falou, não tá. Não vai levar know-how para a Ducati. A briga estava entre os dois. Ela falava, não, eu fui melhor. Ficava aquela, porque estava realmente bem nivelado. Sim. Né? Como sempre foi, sempre bem nivelado entre ele. Só que ele tinha anunciado que ia correr Ducati. Você acha que a Honda ia deixar ele andar lá com a tempo para depois levar, falar para a Ducati o que tinha que fazer? A Honda falou, não. Não, é agora, Alex. Pronto. E você tinha um futuro incerto ali ainda, você não, tinha... Só foi decidir o futuro do próprio em Valência. Valência mesmo. Que tu assinou com a Tech 3 e a Tinha Mara. Conversas, tinha muitas conversas, mas nada de concreto. E você chegou a conversar com a Ducati? Chegou a conversar com... Na Ducati época? Não, a única proposta que eu não tinha era da Ducati. É? Eu tinha a proposta da Yamaha... a Honda também não tinha feito uma proposta, se isso que eu ficasse sentido, depois de ter feito tudo. Então tinha a proposta da Yamaha, da Kawasaki, da Aprilia, essas quatro. Não tinha da Suzuki e não tinha da Honda. Eram as únicas duas fábricas que não tinha. Que coisa. Não tinha da Honda? Não? Eles não. Já tava numa de bater nas costas e. Aí depois quiseram me contratar no ano 2004, né? Achando que eu tava estourado. Mas aí depois veio uma conversa para um outro momento. Mas é. Pô, então era. Que estranho. É que às vezes, eu vou te falar, nem sempre as pessoas sabem gerenciar uma equipe bem feita. Existe erro de gerenciamento. Grotescos, às vezes. Grotescos. Isso você vê na Fórmula 1 também. Se você entende um pouco da parte técnica, sabe como funciona o mundo, você vê que os caras fazem umas besteiras, cara, assim, muito grande. E você vê o cara fazendo e fala assim, nossa, meu, que besteira que ele tá fazendo. Por quê? Pra passar o ano, mostrar que tá tudo errado para ele entender. Só que nesse passa o tempo, né? Passa o tempo, as oportunidades, muda tudo. Que coisa. Mas, enfim, teve o GP do Pacífico, né? Que era o segundo GP no Japão, que era em Moteg. E você já pegou a moto quatro tempos, você chegou a fazer alguma lição de casa, olhar dados, essas coisas, ou você só foi no... Tinha que andar na moto, eu só imaginava o que me esperava, porque é aquilo que eu via. Sim. Mas eu sabia que ia ser, só que, nossa, que eu comecei a andar com ela, eu falei, nossa, essa moto é muito mais fácil, assim, não é muito mais fácil. Na hora que eu parei o primeiro treino, eu falei, nossa, cara. A facilidade que você tem de andar com sua motocicleta é enorme. Você achou que a vitória era possível na primeira vez que você andou? Você falou. Na minha primeira saída que eu fiz no treino, sim. Depois que eu fiz o primeiro treino, sim. Dá para vencer. E. Bom, você. Motor V5, 990 cilindradas, como a gente falou. E você agora. Cato largou na pole position com essa moto. É quinta posição para você, mas logo na primeira volta. Já estava você, o Cato, o Rossi ali brigando. O Cato acabou ficando um pouco para trás, depois quebrou. E você e o Valentino meio que fizeram um jogo ali naquela corrida. O Valentino passava, olhava para trás, você passava, olhava para trás, você deixou o Valentino passar no meio da prova, ficou forçando ele até o momento que ele errou e você passou ali. Conta um pouco como é que foi essa corrida, porque foi um jogo psicológico também.
Também, também. É. O Valentino tinha acabado de ser campeão do mundo, né? Acho que no GP do Brasil, se não me engano. Exatamente, sim. Era a primeira corrida como campeão. E eu recebi a motocicleta. Ele tinha uma dificuldade nas frenagens, a moto travava muito a roda traseira. Eu não sei se foi um problema de setup dele, alguma coisa. E eu, minha moto era é o que eu te falei, né? Ele tinha um ano, essa moto que ele estava correndo era uma moto com um ano de desenvolvimento em cima. A que me deram foi a moto que foi criada, que foi feito show. O Doha andou na moto um ano antes lá em Montague para apresentar a motocicleta. Essa era a primeira versão, né? Que era a única moto que tinha lá disponível, que eles não tinham fabricado ainda as motos. E para mim a moto era fantástica, não precisava de nada. Ela só tinha um problema de câmbio, de embreagem, que a embreagem esquentava e parava de funcionar no final da corrida. Aí eu soltava a embreagem. Quando eu soltava a embreagem esquentava, ela. Quando você freia, você solta a embreagem e tem um freio motor. Eu soltava, o freio motor vinha depois de um segundo. Pô, aí você faz assim, se você freia no galho, você faz assim, você não freia. Foi o que aconteceu na etapa assim, lá depois, é. Mas assim. E aí eu comecei a ver a possibilidade de ganhar, só que eu vi ele no encalço, eu vi ele na dificuldade, e eu tive que deixar ele passar para ver se realmente ele estava muito mais rápido ou não, ele não estava. Aí eu passei na sequência e apertei de novo o ritmo. E aí ele se sentiu dificuldade, eu vi que ele não estava... Eu queria entender se, porque assim, como eu fiquei muito na frente dele, eu precisava entender também se ele estava com folga. Até então eu não sabia, e não estava. Aí eu percebi que dá para dar apertado e tentar ganhar. E foi o que eu fiz, eu passo ele faltando duas voltas, três, não sei. Quatro voltas, e aperto. E ele tenta vir, aperta, você vê que ele não consegue ficar coladinho, ele perde um pouco, desgarra um pouquinho, alguns décimos. E aí foi o momento que eu falei, cara, tem que fazer apertar agora. Aí eu fui apertando as últimas três voltas, você pode ver, eu não lembro as voltas, mas acho que eu fiz volta rápida. Eu aperto as últimas três voltas em sequência justamente para não dar a chance. O quanto significou aquela derrota para o Valentino passa na linha de chegada e já esmurra o tanque, já, porque não ficou feliz de perder aquela corrida. Na verdade, assim, o que a imprensa italiana, o jornalista italiano, aqueles especialistas, eles são os que mais cutucam, né? É. Aí a primeira pergunta foi daí que foi criado o Mundialito. Eu falo, pô, o Vale, você é campeão do mundo, recém-campeão do mundo da moto, você conhece a motocicleta desde que começou, né? O campeonato, né? A pré-temporada. O Alex recebeu a moto e ganhou de você. E aí? Essa pergunta que fizeram ele, né? Tentar girar para você. Então, vamos fazer o seguinte, vai, tá certo. Vamos fazer o Mundialito. Como assim Mundialito? Quem fizer mais pontos nas últimas quatro corridas vai ser campeão do Mundialito. Aí, eu fiquei sabendo isso depois, porque as jornalistas vieram falar comigo. Ah. Alex, ó, o Valentim falou assim, explicou, né? Eu falei, mas... vale alguma coisa? é uma pizza, tá bom. E ficou o Mundialito. Falei, tá bom, o que eu fazia, mas é lógico que eu tava correndo para ganhar, não tá preocupado. Sim, sim. Mas a imprensa até hoje fala desse Mundialito, né? Porque ele tinha acabado de ser campeão e perdeu a corrida, eu pegando a moto na hora, né? Então o pessoal falou, meu, não pode, você é campeão do mundo ano inteiro andando com a moto, o cara pega a moto e ganha de você? E aí? Falei, não, vamos fazer então um campeonatinho à parte aqui para ver quem faz mais tempo. E essa vitória sua, ela foi muito bem recebida pela MotoGP, acho que por todo mundo, assim, é impressionante quantos pilotos vêm te cumprimentar, cara, na volta da vitória. Em todos os títulos do Valentino, esse foi o título mais fácil. Por quê? Porque a diferença técnica realmente de moto era muito superior. Ele é um piloto bom, o único cara que podia ganhar dele era o Kawa, só que ele era bem superior ao Kawa como piloto. E as outras marcas de moto, Biaggi, a Suzuki, os Robson de Bernal, ali o Tcheca, a moto não era tão boa como a Honda. Eram boas, era uma corrida ou outra que conseguia fazer frente a ele. Mas, no geral, a Honda era superior e ele era mulher. Então, ele ganhou, eu falo até brinco assim, não, a maneira de falar, né? Ele ganhou com uma mão nas costas. Esse foi o título mais fácil dele, absoluto, né? De todos. Então, mas é a oportunidade, ele teve a oportunidade de fazer isso. Na hora que eu peguei a moto, eu vi, eu falei, nossa, a moto é muito superior. Além de superior, é muito fácil de andar, cansa bem menos. Não, e as pessoas, os pilotos, né, na volta da vitória, todo mundo te cumprimentou, cara. Por quê? Porque o campeonato ficou meio monopolizado por ele, porque ele ganhava praticamente tudo. O Biaggi até ganhou duas corridas no ano e o resto foi tudo ele. O Kawa ganhou também uma corrida e o resto foi tudo ele. E quando com a mesma moto ganhou, os caras sentiram como se tivesse feito a revanche, alguma coisa assim. Fala, caraca, finalmente tiramos dele. Era uma coisa meio assim, porque o público sempre torce pelo mais fraco. É normal isso, né? Então, exemplo, o cara ganha, o cara ganha direto. O Hamilton ganhou direto. Aí aparece um pilotinho do nada e ganha o cara, fala, nossa, que legal. É mais ou menos isso aí, entendeu? E aí todos os pilotos ficaram felizes, sentiram, falaram, cara, realmente tiramos o cara do pódio.
Quer dizer, tinha um cara no primeiro lugar. É, não tem como. Assim, mas a moto... Isso com os pilotos, entendeu? Sim. Mas você falou, né? Zero eletrônica tinha aquela moto. É, controle de tração, anti-wheeling, zero. Freio motor. Comparação com a Dois Tempos, como é que era o freio motor da Quatro Tempos? Bem maior. Eu já tinha andado de Quatro Tempos, porque a gente correu 8 horas Suzuka. Com é verdade. Superbike e tal. É uma forma um pouquinho diferente, mas para mim era... Eu já sei como funciona. Sim. Todo piloto realmente que corre dois tempos já sabe como funciona com a tempo, né? Isso é verdade. Bom, a gente viu alguns pilotos, né? Eu perguntei exatamente porque a gente viu alguns pilotos que andavam bem de dois tempos, assim, né? Sei lá, se a gente pega o Nurikiab, Gary McCoy, assim, os caras que eram... E que entrou na quatro tempos, eles não conseguiram andar bem. E aí, sei lá, um cara como o Seth de Bernal, por exemplo, que não andava tão bem de dois tempos e de quatro tempos se encontrou. Existia essa diferença, assim, tipo, de um piloto... Pode existir o piloto se adaptar melhor. Existe essa do piloto se adaptar melhor com um tipo de moto que com outro. Isso acontece também. Acontece também. Aí a gente pode falar até com o Stoner na Ducati, quando eu corri, só ele andava bem com a moto. Todas as corridas. A moto tinha um problema grave de chassi que ela tinha, quando não tinha aderência na pista, porque era uma conversa por outro tempo, mas assim, tinha... Cara, mas ele fazia funcionar. A gente tentava copiar o que ele fazia e não funcionava. Eu, Capirossi, todo mundo, não funcionava. Então é a coisa que ele, o cara casou com a moto. Era a moto para ele, só para ele. Aí eu falava até para a Ducati, tipo, faz um contrato vitalício com ele, porque se ele sair, vocês não ganham mais. Eu falava isso para ele. Falava assim, você tem que fazer uma moto que seja boa no geral. Hoje é a Ducati, é boa. É. A gente vai falar, é outra conversa, mas assim, hoje qualquer um que sobe na Ducati anda bem. É uma moto boa. A moto a Ducati boa. Não só não fez esse contrato vitalício, como ainda quis substituir o cara depois, enfim. Deu errado. Gerenciamento errado. A Ducati não é muito bom para gerenciar pilotos, né? Não tem como. Mas eu queria falar também do lado... Do lado técnico, você tinha um cara muito importante do seu lado, que era o Ramon Forcada, né? Que foi campeão com o Jorge Lorenzo. Graças a ele, das 7 vitórias que eu tenho, né? Na verdade, das 8, inclusive da Superbike, tá? É verdade. Ele teve em 7. A minha vitória na Superbike foi ele. Ele foi lá me ajudar, justamente na etapa de Imola eu ganhei. Interessante. Queria falar... Porque o Forcada é um cara, você falou do Stoner, o Forcada também trabalhou com o Stoner, depois de trabalhar contigo, trabalhou com o Lorenzo, foi campeão com o Lorenzo, foi campeão com o Crivier também, Morbidelli. De 125, com, vice com o Morbidelli, trabalhou com o Vinhales. Quão importante foi ele aí nessa equação aí dessa vitória? Grande importância. Eu trabalhamos acho que 6 anos juntos, acho que foi, total, foi 6 anos juntos. Cara, até hoje o nosso relacionamento é muito bom. Eu tenho um relacionamento, eu sou grato a ele por muito que ele fez. Todos esses anos que a gente passou junto. Aprendi muito com ele também. Aprendi muito. É, realmente é um cara que, sem igual, ímpar aí na história do motociclismo técnico. Ele é um engenheiro de suspensão, né? Ele antes era engenheiro da Showa. E depois passou a ser chefe de mecânicos na equipe do Supra. Sensacional. Assim como o Santi Muleiro, que é engenheiro engenheiro-chefe, né? Do Mark Marx. O Santi Hernandes. Santi Hernandes. Ele começou na Showa comigo. Como técnico contigo. Da Showa. Trabalhava com a gente na Dois Tempos, naquela época lá atrás. É. Ele trabalhou com o Valentino também, né? Que é até engraçado, né? É, porque ele trabalhava na Showa, né? Então, a cada ano, às vezes ficava 2, 3 anos num piloto, depois mudava para outro piloto. Então, acontecia isso. Entendi. Havia esse rodízio. É. Bom, e depois dessa corrida, a gente teve GP da Malásia. Quando você fez a pole position e você parecia... Essa corrida, ela passou aqui no Brasil depois do GP do Japão, da Fórmula 1. Foi uma corrida que eu não assisti ao vivo, mas eu tinha ela gravada em VHS. E você começa a corrida e vai embora. Você fala, o Alexandre vai ganhar essa corrida. Não tem como. E aí, no meio da prova, o Biaggi acaba te pegando e te passa na corrida. E aí você acaba entrando ali na disputa com as Hondas. O que aconteceu naquela prova? Foi um problema na embreagem que deu numa curva. Era para entrar em segunda, a moto acabou entrando na primeira. Eu quase caí, que era uma curva, né, que você faz em terceira marcha e reduz para segunda e ela trava, né? Você tem que frear inclinado. Aquela antes do retão. Tinha mais ou menos um segundo, 8 décimos do Biaggi. O Biaggi não conseguiu buscar. E aí, a minha moto não corria igual a deles. Em Malásia tem duas grandes retas. A minha moto era uma moto tipo standard com a tempo. A deles era com a evolução. Sim. O Biaggi chega e passa na reta. Eu passo ele passa na reta, eu passo ele. Ficou nisso. Início de ultrapassar, chegou o Cal e o Valentino. E começa a me ultrapassar, atrapalhar. Aí, se você olhar, você pode até olhar o volta a volta. Enquanto eu liderei, a gente rodava um tempo.
Quando o Biagi me passou, ele ganhou a corrida virando um segundo mais lento. Por volta. Um segundo. Eu fiquei tão bravo nessa corrida, para eles não serem inteligentes, que eu falei, cara, vocês entregaram a corrida pro cara. Tá andando devagar, foi entrega a corrida. Porque ficamos se pegando, se atrapalhando, um passando o outro, e o Biagi foi embora. Andando um segundo mais lento do que a gente tava rodando. Do que eu estava rodando. Dá para ver no seu semblante, no pódio. Decepcionado, muito decepcionado, porque foi jogado fora. Foi uma corrida jogada fora, que era vitória. Era vitória. Por um problema técnico que tinha na moto, que era um problema lá. Ela tinha um problema na embreagem, que depois de certa uma quantidade de voltas, principalmente no último quarto da corrida, eu soltava a embreagem, que aí eu tinha que reduzir a marcha, aonde? Eu reduzia a marcha inclinada. E quando você solta a embreagem e não entra o freio motor, ele entra depois de um segundo. Um segundo é muita coisa, a moto anda muito tempo. A moto escorregava, ela fazia isso aqui. E eu não conseguia, aí você perde a curva. Fora que ela pode deslizar e te jogar, te arremessar e você cair. Então, acontecia esse problema com a minha motocicleta, que eles já tinham resolvido nas notas oficiais. Não dava problema. Mas a moto que na Austrália foi a mesma coisa. O Valentino, ele tentou várias ultrapassagens em cima de... Ele tentou uma ultrapassagem que te fez espalhar, você tentou ultrapassar em cima dele. Houve alguma conversa depois dessa corrida? Porque a cara de vocês não pode... Muito feio. Chega pra lá, fiquei chateado. Mas tudo bem, faz parte. Na hora, sangue quente, você fica... É sentido. Realmente não. O placar de vocês no pódio aí não. Realmente não. Não foi um grande dia. A corrida foi jogada no colo do cara. Tô dando mais lento. Tecnicamente, foi dada. Pai. Isso que a gente fiquei muito bravo por causa disso. Faltou muita inteligência. Pena. Uma pena. E aí na Austrália, né? Por exemplo, Gabriel, a gente buscava viagem. E aí nas últimas duas voltas, meu, vê quem ganha. Mas, cara, fica lá, se segurando, o outro vai embora. Andando devagar. É tipo corrida de kart indoor, né, meu? Que você os caras ficam se pegando em vez de ficar junto pra pegar os caras que estão na frente. Exatamente. Foi entrega a vitória pra frente. Foi dada a corrida pro viagem. Foi dada. Pois é, e aí a Austrália, né? Que você também citou, porque uma pole, a última pole das dois tempos foi nessa corrida com o Jeremy McWilliams, né? De Proton, da equipe do Kenny Roberts. Ele estava usando o pneu... Mas sabe por que aconteceu? Vou te explicar. Você pode ver que eles usavam o pneu do Lopes, e a gente usava o Michelin. Bridgestone, né? Então, esse ano, a Bridgestone tinha feito pneu de classificação, e a Michelin não tinha. E aí, quando você põe o pneu de classificação, chega a baixar até 2 segundos, dependendo do pneu. Aquele pneu que faz uma volta só. Então, eles davam o pneu de classificação, o cara faz aquela volta voadora, e acabou. E a Michelin não tem. Tanto que a gente ficava falando, pô, meu, faz um pneu para classificação. Que aí, depois, mais para frente, veio os pneus de classificação. Sim. A Michelin. Entendeu? Mas eles faziam um pole por causa do pneu de classificação. Essa pole do Jeremy McWilliams, só para ter uma ideia do que era esse pneu de classificação, ele seria 11º no grid em 2012 e ele seria 18º no TL1 do ano passado, em Phillip Island. Nossa. Phillip Island não mudou a classificação, não mudou a pista, né? A mesma. Enfim, no ano passado ele, sei lá, provavelmente se classificaria para a corrida, sei lá, no 107%, né? Enfim, um negócio. E 4-2 tempos na primeira fila, né? São 3 de Bridgestone, uma de Dunlop, como você falou, né? O Gary McCoy de Dunlop ainda tinha o Watson. Também tinha pneu de classificação também. E o Jürgen van der Gorberg também. Enfim, mas um detalhe interessante dessa corrida. Pode reparar que na corrida larga eles já vão tudo para trás. Vocês comem ele largado. Foi o pneu de classificação que fez a fazer a volta rápida. Você lidera o início dessa prova, você lidera essa prova praticamente inteira, né? Na frente, você. No início da prova, você vai no pau, depois o Valentino começa a chegar em você, e aí ele te passa, você passa ele, você tenta passar ele, acaba tomando um X, e aí na última volta ocorre esse problema da embreagem, né? Não, aconteceu antes. Quando ele me passou a primeira vez, já aconteceu o problema. Você pode reparar que eu entro na curva 2 e perco a curva, vou lá para fora. Porque eu solto a embreagem, e ali na curva 2 você solta a embreagem, tem que entrar. Não dá para ficar esperando um segundo, ele tá sendo só para fora da pista. Sim. Na hora que eu entrei, praticamente em ponto morto, ela entrou, ela deu aquela derrapada, porque aí trava a roda e me jogou, e eu tive que tomar cuidado para não cair. Eu tinha que frear antes e soltar a embreagem. Isso começou a complicar. E aí, nisso, não consegui. Você perde tempo fazendo isso. Perde tempo, não consegue ser tão eficiente. E aí, na última volta, eu tento passar ele ali na freada do... Dava para passar, mas soltei a embreagem. Porque eu tivesse... É a mesma coisa se tivesse posto morto. A moto passou reto. Aí eu boto no mar. Aí, né? Eu freio no gargalo para passar, ia parar. Dava para parar, se tivesse a embreagem funcionava. Mas aí, e não foi um erro. Agora foi um problema mecânico que não fez a moto parar. E aí eu tive que ir reto, que não ia parar.
Eu assisti de novo essa corrida no parque fechado. Você começa, você fala com o Cito Pons exatamente isso, né? Que você estava perdendo a moto nas curvas menores. Volta, começou a dar problema. Ela sempre no último, na parte final, ela esquentava, ela soltava a embreagem, ela tipo esquentava e começava a patinar. Não patinar no motor, patinava, se soltava, ela não entrava, ficava patinando, depois entrava, depois deixava o motor entrar. Mas legal, pelo menos chegou em segundo nessa corrida, né? Você conseguiu voltar ainda. É, e foi um pódio na Austrália, né? Depois, quantas vezes chegou em quarto lá? Umas três vezes nos anos? Sei, bastante. Então. Pô, tava na hora de conseguir um pódiozinho lá. É, tava na hora de conseguir um pódiozinho lá, né? E, enfim, poderia ter sido a vitória, mas enfim, foi o pódio. E aí tem a última corrida do ano, que é Valência, que aí outra grande corrida tua, né? Você e o Valentino... vão embora, né? Ninguém ali é páreo para vocês. É, você acaba passando ele, aí você deixa ele passar, aí depois você passa ele de novo. Então, ali eu deixei ele passar porque eu fiquei a corrida inteira na frente. Eu abri um segundo e meio, mais ou menos um segundo e meio, um segundo e três. Aí ele veio buscando o décimo, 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 décimo. Aí ele encostou. Quando ele encostou, eu falei, deixa eu ver como é que ele tá andando. Isso já era mais da metade da corrida, né? Deixa eu ver, porque eu não, ele tá vendo como eu tô andando, eu não sei se ele tá sobrado, ele encostou, você que ele estaria bem mais rápido que eu. Na hora que ele me passou, e que eu deixei passar, que fizemos duas curvas, ele tirou a mão para respirar. Aí eu percebi que ele tava no gargalo, aí eu passo ele na reta, você pode passar na reta e aperto e abro de novo. Sim. Porque ele queria respirar, porque ele tava, isso que você viu, ele tava no gargalo, não tinha mais o que dar, ele tava no máximo dele. E aí, em duas curvas eu entendi, aí eu dei. Aí ele veio de novo, porque ele não desiste. Na hora da abertura da última volta, que acontece, problema da embreagem. Eu vou entrar na curva na primeira, solta a embreagem, quando eu solto a moto assim. Aí eu perco a corda da primeira curva de Valência. E aí ele vem por dentro, para ele. Aí a freada é para uma curva de é uma curva de segunda de 180 graus. Quer dizer, não dá para. Ele estava com a corrida ganha. Essa também eu considero uma das ultrapassagens melhores da minha vida. Foi mais difícil fazer isso do que passar quatro caras frenando, como eu já fiz outras vezes. Sim. A última volta, e ele sabe que era a única oportunidade dele, ele falou, agora você me deu a corrida. Eu acho que ele deu a corrida inteira. E eu falei tão forte, tão forte, tão forte, que por fora, é que você vê de frente, mas se você vê de helicóptero, tá bom emparelhado do lado do outro. E ele tinha, por exemplo, uma curva se é 90 graus, ainda dá para você tentar, mas 180, você não consegue por fora. Eu freiei, eu consegui praticamente pôr a moto inteira na frente e virar. Foi uma frenagem muito forte que eu fiz ali. Uma das mais radicais que eu fiz na minha vida. Ele não conseguiu te bloquear, de tão que você pegou ele desprevenido. Exatamente. Foi uma coisa que eu fiz assim fora da casinha também. Foi muito forte aquela frenagem. Foi uma que eu considero uma das... Tão, foi tão difícil como aquela ultrapassagem dupla que eu fiz ali em Valência. O nível de dificuldade. Pra você entender. Sim. Só que talvez não dá para. Talvez na televisão não aparenta esse nível de dificuldade, mas foi muito forte. Imagina a última volta, o único lugar que dá para ultrapassar, mais ou menos, ele é um ponto, e outro ponto é tentar na última curva e acabou. E ele tacou toda a pista, ele fez de tudo para bloquear ali. Ele fez o máximo da frenagem que ele podia. Né? Foi uma frenagem normal, ele também freou no forte para não deixar passar. Né? Obviamente, na última volta, né? O Valentino. O rei da última volta, né? Ele sempre, no caso, o Biaggi sabia muito bem disso, né? Na época, né? É, o Rossi era um monstro ali nas últimas voltas. Ele, enfim, chegou em segundo, você ganhou aquela corrida, fantástico. E o Valentino no final falou: eu dei 100%, a única chance era realmente se errar. Ele falou: Alex, eu não tinha o que fazer. Eu falei: o que ele fez? Ele falou: o que eu podia fazer era tentar fazer o máximo de pressão para ver se errava. Porque normalmente quando você corre, você fala assim, puta, aqui eu tenho uma chance, eu tenho um pouco de chance aqui. Você vê, né, um piloto, você anda, aqui você é um pouco melhor, ali são, né, outro é melhor ali, você vê. Então, nos pontos melhores, você fala assim, puta, minha chance, eu tenho a chance aqui e aqui, né? Aí você fica marcando a corrida inteira para tentar fazer justo nos dois pontos que mais te favorecem. Mas essa corrida, ele falou assim, Alex, não tinha um ponto. Não é que assim, não tinha. A única forma era errar. E foi o que aconteceu, eu errei, mas eu recuperei o erro. Legal. Cada embreagem. Eu falei, essa corrida... Maldita embreagem. Olha, eu vendo as tropas, pelo menos que eu perdi a corrida, cada embreagem. Eu falei, não posso perder, mas não, cara. Eu vou ter que inventar alguma coisa.
Não, senhor. Então, só que aí no fim da prova, 86 contra 85 pontos. Você, o desafio lançado pelo Valentino, você acabou. Ganhou a pizza. Ele já pagou a pizza? Cara, a gente se encontrava tanto quando ele corria na categoria 250, porque tipo, quando eu morava em Misano, na equipe do Grisini, ele morava em Tavuglia, é 10 quilômetros de diferença, tá? Sim. E a gente se encontrava numa sala de videogame, que ele gosta muito de rally, né? A gente jogava um carrinho de rally. Mas assim, isso foi... sempre quarta-feira, a tal hora, a gente se encontrava lá para jogar. Aí eu, ele, mais uns dois, três amigos. E tinha quatro carrinhos assim, né? Sim. Mas é, a pizza a gente comeu já várias pizzas juntos, vai? Não tem problema. Então... Foi só mais mais um momento de confraternização com ele. Eu fui no rancho dele, que eu já tinha parado, acho que foi... Que ano foi que eu fui no rancho dele? Não sei se foi 2010, mais ou menos. Visitei lá, eu fui lá ver ele andar. Aí ele falou, ah, Alex, quer andar? Eu falei, não, se eu andar aí, eu vou ser um cone imóvel, porque eu nunca andei nesse flat track, né, que ele faz. Sim. E acabei na pizzaria, sabe que ele tem ele comprou praticamente uma ilha ali, onde tem restaurante, bar, salão de jogos, não sei o que é tudo dele. Sim. Eu comi a pizza, tem pizza, tem restaurante de pizza, eu comi uma pizzaria dele, não me cobraram, não quiseram me cobrar. Ah, então tá. Aí, souberam que era eu, então tá mais do que pago, né? Tá aí, 10 anos depois, o Valentino. Me deram um boné e a camiseta do fã-clube. Daquele quando você adquire o fã-clube, você ganha o kitzinho, né, de boné e camiseta. E aí me deram o boné e a camiseta. Eu falei, meu filho é fã dele. Aí deram mais um. Qual o tamanho dele? Falei, tamanho tal. Aí me deram também mais um kit pro meu filho. Então já pagou, já tá tudo muito bem já, pago. Já. Demorou, como o Valentino sempre se atrasa, né? Demorou 10 anos aí, mais. Não, tá pagou. Mais certo. Mas chegou a haver alguma conversa sobre isso na época? Como isso foi recebido pelas pessoas? É que assim, existe um respeito muito grande. Lógico que fica amargado, porque assim. Amargado não por ser eu, não é isso. Amargado porque o cara foi campeão e perdeu para o cara que pegou a moto dele e andou melhor que ele. Então, aí fala assim, se o Alex tivesse recebido a moto, será que ele tinha sido campeão? Aí começa essas discussões. Aí o João está lá, faz uma pergunta dessa, dá uma cutucada assim, e amarga o cara é campeão do mundo. Pô. Não interessa como foi. Ele ganhou, né? Somatório de pontos, ele ganhou tantas corridas, ganhou tanto não sei o quê. Mas se o Alex tivesse pegado a moto, ou também piloto XY também, não é assim, porque ele foi 9 vezes campeão do mundo. Tá? Poderia ter sido, talvez não seria tão fácil. Tão fácil. Não vou falar que é fácil. Menos difícil, vai. Sempre é difícil. Mas teria sido muito, muito mais difícil do que foi. Por quê? Pô, você põe uma moto para mim, pro Capirossi, que estava andando bem para caramba também. Pro Abi, que andava bem. Pro Cato, que só pegou na parte final. Você pega pilotos pontuais assim. Não sei se tem mais algum, mas assim, se pegar só esses quatro pilotos colocassem ali, não, o negócio ia ficar amargado, hein? O próprio Sete de Bernal também, né? Não, o Sete já estava com a Suzuki, né? O Sete estava na Suzuki. É verdade. Não era ruim. Enquanto eu tava falando do Capirossi, faltava o Capirossi, eu, o Abi, o Capo. Praticamente era isso. Esses quatro aqui, que nesse ano tinham um nível alto, se dessem motos iguais, pô, sabe, às vezes um piloto tá bom, mas o outro tá, né? Um tá melhor que o outro. Ia ser difícil o negócio, ia ser mais complicado. Mas no ano seguinte teve todo mundo moto 4 tempos, e ele continuou ganhando também. Então... Foi pro pódio em todas as corridas, inclusive. Então, assim, aí isso ajudou ele a ser o melhor piloto no ano seguinte, né? Porque na hora que ele terminou desse jeito, falou, mas deve ter pensado a mesma coisa, deve ter sido um ano que ele trabalhou muito mais para ser mais eficiente ainda. Com certeza. No ano seguinte que todo mundo tinha 4 tempos. Você se pergunta o que seria de 2002 se você tivesse uma 4 tempos desde o início? Só na época acho que foi feita essa pergunta, você pensou um pouco na época, mas... Mas tu se pergunta, mas não... Não, mas a gente... Gabriel, assim, se a gente ficar vivendo de si, eu tinha sido campeão do mundo várias vezes. Como a gente falou. Isso não vale. A vida é como é e você tem que fazer o melhor dela e tentar tirar abraçar as melhores oportunidades, fazer o seu melhor... Não deixar nada que você se sinta depois frustrado por não ter feito o suficiente. Essa é a pior coisa que pode ter para uma pessoa. Só uma vez comigo. Eu prometi para mim mesmo. Nunca mais na minha vida. Uma vez só, na minha carreira. Nunca mais na minha vida. Quando foi?
eu vou deixar. Ah, isso foi logo no começo. Foi em 89, quando eu não me classifiquei. Foi a única coisa que eu não me classifiquei, que o Van Palazés morreu lá em Hockenheim. É. Porque as Yamaha não corriam nessa época, Hockenheim era aquela antiga ainda, com muita reta, né? Sim. Então, 36 pilotos classificados, fiquei em 38. Eu assisti a corrida. E o Vitor Porto, que foi presidente da FIM, depois o Vitor Porto, que era da equipe, falou assim: Alex, promete. Aí eu estava lá na arquibancada da frente com ele, frustrado, assim. Falou: prometa para mim mesmo e para você que você nunca mais vai deixar isso acontecer. Falei assim. Tipo assim, não deixar nada, não faltar nada. Eu tinha 18 anos na época. Falei assim: eu prometi para mim assim, eu posso perder, posso até errar, mas não vai ser por falta de não ter tentado. Eu não deixo de tentar. Eu não sou um piloto, se você olhar minha trajetória, é um piloto que não deixava de tentar. Eu não posso me conformar. E um pouco em 90 e outra coisa que me marcou muito, que teve um problema, pois isso é um extra aí para você. Sim. 98, Paul Ricard, 1998, na equipe Gresini. Larguei bem, estava na ponta junto com a turma lá, com Doha e tal. Já comecei a perder posição, perder, até eu chegar em 17º. 17º, time de primeiro, tá lá na frente, perdendo a primeira posição. Faltando, sei lá, 3/4 de corrida, eu parei. Estava em 18º, não sei, estava lá atrás. Então, o mecânico falou: o que que aconteceu? Eu falei: nada. Problema na moto, problema sou eu. Desse jeito. Eu estava... Parecia que eu tinha desaprendido a andar de moto, não sei o que aconteceu na hora. Eu estava... Cara, não ia. Eu fazia tudo e não ia. Não ia. Aí eu fui para o motorhome, tipo... derrotado. Isso é uma das piores derrotas que pode existir, você não se sentir capaz. Ah. E aí a equipe veio depois de 2 horas falar comigo. 2, 3 horas. Veio o Gresini, veio o Yasuda, estava na época, né, que era da Honda Brasil aqui. Falou: Alex, te comprar uma passagem aérea para você voltar para casa. Porque fazia 3 meses que eu não ia para casa. Mas eu só que era uma sequência de coisas, né? Muito, 3 meses, depois eu ficava uma semana só. 3 meses. Eu comprei uma passagem aérea. Eu vim, fiquei 4 dias em casa. Só dá para ficar, porque tinha, acho que era uns 6 dias, até uns 7 dias, 6, 7 dias. Aí eu até lembro que o pessoal, o Yasuda me levou lá na casa, não sei se foi do Nuno Naresi, todo o pessoal de motocross corria aqui na época, fez um churrasco, não sei o quê. Cara, depois que eu voltei para a Europa, foi combinado o seguinte: a cada 1 mês e meio, mesmo que eu tenha que ficar 3 dias em casa, eu ia, vinha, ficava em casa e voltava. A equipe determinou isso para mim. Meu pior resultado de Paul Ricard, tirando Paul Ricard, todas as coisas para frente, foi um 5º lugar. Ah, foi um grande ano. Foi uma invertida do que era. Sabe o que aconteceu? Eu estava exausto psicologicamente. Não sabia que isso era possível. Exaustão do que é? De ficar longe da família. Eu tinha físico, tinha equipe, a moto era boa, tá tudo certo. Mas faltava a motivação. É carregar a bateria, vamos dizer assim. A bateria estava descarregada, cara. Eu já estava assim, eu tava sem alegria na vida. E eu tinha meus filhos que eram pequenos, né? Então você vinha para cá, só ia pegar o filho no colo, abraçar, não sei o quê, tu falava, pronto, assim, resolviu. Podia pegar o avião e voltar. E muitas vezes eu vinha, ficava 3, 4 dias em casa, pum, voltava. Pá, resultado. Então foi uma determinação. Então, quando aconteceu isso em Paul Ricard também, uma foi Hockenheim 89 e outra foi Paul Ricard. Eu prometi para mim mesmo, falei: cara, eu vou fazer de tudo, nunca para faltar, para não deixar, tipo assim, me sentir assim. Ou poderia ter tentado, ou poderia ter feito isso, ou poderia fazer aquilo. Sabe se você fica com aquele remorso dentro de você? Sim. Quando você pensa isso, é porque você deixou algo que você poderia ter feito a mais. Então, você pode reparar que as atitudes de pista eram assim. Tentava, podia até errar e perder. Mas já não era por falta de tentativa. Ah. Então, eu deixava tudo na pista. Eu não ia dormir dizendo para mim: putz, eu poderia ter feito isso, poderia ter tido mais coragem, fazer assim, me exposto um pouco mais. Não tinha. É Felipe Island que o diga, né, em 2002, né? Sabia que tinha um problema e você mesmo assim tentou. Né? Eu tinha que tentar, eu falei: não, cara, quero. Então, assim, esse tipo de atitude são atitudes que você tem que. É uma decisão sua, não é uma decisão. Você não ensina, isso não dá para. Isso tem que vir da pessoa. Exatamente. Como exemplo, mas não posso fazer, eu não posso obrigar você a fazer. É, isso é uma coisa até conhecida para meus pilotos. Eu dava exemplos. Uma coisa é você ensinar coisas, outra coisa é você dar exemplos para eles adotarem isso na vida, para não cometer os erros que eu cometi. Para facilitar o caminho, não é facilitar, o caminho ser mais reto, né? E não cometer os erros, né? Então, passa aquilo que eu fiz bem feito, os erros deixa. E aí você assinou com a Yamaha em 2000,
de 2012 para 2003, e enfim, como é que foi esse contato aí? Foi na última corrida? Foi, a gente ficou negociando, meu, com todo mundo, porque eu falei, a negociação durou uns 3 meses, cara. Uma negociação longa, cada final de semana eu tinha assinado contrato com alguém, os jornalistas ficavam loucos. O que aconteceu? Eu percebi, sabe o que eu percebi nessa época? Falei, cara, eu era capa de revista de moto, né? Não falava de revista. De moto. Sim, tem, não era caras, né? Não. Estou falando especialista na Europa, tem muito, né, Gabriel? Sim, sabe? Sim. Cara, eu não saía de capa de revista e notícia minha toda semana. Por quê? Legal. E cada hora eu estava num lugar. Aí eu comecei a jogar com bom sentido com isso. O jornalista perguntava e eu comecei a virar político. Não, porque eu sou político, mas falava não falando. Sim. A pergunta nunca era, a resposta nunca era objetiva. Ficava no ar. Então você tem a matéria. Ah, agora ele assinou com o Cavazal. Ah, você se divertia vendo. Maravilha. Eu falei, cara, não assinei com ninguém. Ah, você está enganando. Então, tá vendo? Eu deixava o cara achar o que ele. Não é eu que falava. Ele que achava. E aí punha. Como eu não contrariava, ele escrevia. E foi isso, foi dando pra ela. Mas na verdade era uma negociação muito delicada, porque eu tinha que decidir bem feito. Sim. Entendeu? Porque eu sabia que eu podia fazer um ano muito bem feito. E, enfim, 2003 não foi aquele ano que você queria, não. Desde o início. Foi um ano muito amargado, difícil. Eu corri, Gabriel, corri todas as corridas machucado. Todas. Não teve uma corrida que eu não estava machucado. Todas, 100%. Foi uma corrida que você desistiu, né, Tony? Não, Donington arrebentou, quebrou minha mão e os tendões do ombro. Saindo do boxe, o cara me acertou. Até esse azar, saindo do boxe. O japonês errou a curva, porque Donington você sai para o lado de fora, né? E a primeira curva para o lado direito, o boxe está do lado esquerdo, você sai e vai por fora. Eu vi o barulho da moto, eu fui por fora. Daqui a pouco eu escuto o barulho da moto chegando, na hora que eu olhei, a moto estava aqui na minha cara já. Me acertou em cheio. Quem aí, foi? Foi o Haga? Sei lá, Kagayama, não sei quem era. Não, era o piloto de... Piloto Kagayama, da Suzuki? Da Suzuki, era. Aí quebrou, tanto que eu tive que fazer uma cirurgia aqui, eu pus uma placa, até hoje tem a placa aqui, não sei se dá para ver isso. Não vai dar para ver, tem muita luz aí. É, muita luz. Aí, tá vendo a cicatriz aí? Ah, sim, agora dá. É a placa de titânio. Aí tive que fazer a cirurgia, porque o osso quebrou assim, foi com um médico espanhol, que inclusive opera todos lá. E eu estourei os tendões dos ombros. Aí eu corri 8 GPs infiltrado, eu não levantava o braço. Né? Eu perdi o tendão, né? O tendão manguito, o rotador, corri um. Ah, espreu o manguito. Aí eu pegava o braço, punha na mão o guidão. Se eu soltava o guidão, meu braço caía e não levantava mais. Nossa. Corri 8 GPs desse jeito. Você não sabia, né? Não, isso aí não. Fora a costela quebrada que eu corri, joelho esmagado, raspado e dolorido, hematoma, não vou nem contar, que eu nem sei. Mas assim. Lesões graves, foi esmagamento de rótula, ligamento e tendões rompidos parcialmente, joelho, tanto posterior como lateral, tíbia, esse aqui é o metacárpio, tendão manguito rotador, depois já acabou rompendo o outro, costela quebrada, foram 2. Isso é louco. O tornozelo você quebrou na primeira, eu acho, né? Desde a primeira, foi logo no warm-up do Japão, a lesão do joelho. De joelho. Bom, enfim, foi um ano difícil. Foi naquela. Imagina você sofrer o ano inteiro. Sofrer literalmente com dor, sofrimento de amargura, né? Porque se a gente contar, na pré-temporada, as 6 pistas que nós treinamos, eu fiz o recorde das 6 pistas. Você não sabia disso? Não. Liderei toda a pré-temporada. Onde eu passei, a gente fez recorde. Só um lugar que eu perdi no final que o Capiroz ganhou, que ganhava um carro em Barcelona, tirou faltando 1 minuto. Verdade. Foi meio décimo assim, e era recorde da pista. Eu fiz o recorde, parei e ele pegou, mas faltando 30 segundos, e puf! Eu perdi o carro. Ganhava um carro. Né? E aí, na primeira corrida aconteceu isso, a gente foi o ano inteiro sofrendo. Essa primeira corrida foi muito marcante, porque foram não foi só o seu acidente, foram muitos acidentes que teve nessa primeira corrida. Teve falecimento do cara. Então. Eu tenho a imagem até hoje dele. Eu estava atrás, eu larguei, eu fui para trás, porque minha queda foi normal, porque eu corri. O médico japonês queria deixar correr, o Dr. Costa que liberou.
Estava me assediado e eu não conseguia fazer gol para o lado esquerdo. Então, eu acabei perdendo muita posição na primeira volta. Fui lá para último. Se eu não estava em último, eu estava quase em último. E quando o acidente aconteceu, que foi ali, mais ou menos, ele estava em quarto, quinto, toda a pancadaria eu vi porque eu estava atrás. Eu fui passando. E eu vi tudo. Foi muito feio. É. Muito feio. E eu achei que era o Giba, porque o Giba Bernal e ele correndo na mesma equipe. Quando eu vi passando assim, piloto, ele voou, né? Assim, parecia um boneco arremessando pro lado assim. Eu achei que era até que era o 7. Cara, eu corri a corrida inteira. Foi uma imagem muito pesada, sabe? Sim. Eu vi que foi feio. Vi que foi grave. Pela forma, eu falei, é grave. Você sabia que era grave. Eu até estava achando que ia parar a corrida. Mas como não ficou nada na pista, não pararam, né? Não ficou tempo, né? Ele ficou na pista, né? Mas os caras... É outra época também, né? Não ficou na pista, não. Ele atravessou a pista. Ele atravessou e voltou. Ficou no asfalto ainda. Ah, é? Porque era outra época. Eu lembro de atravessando. É. Eu passei. Sim. Aí depois ele atravessou e voltou, né? Que tipo, ele tinha saído e aí... Ele bateu do lado esquerdo e foi pro lado direito. É. Bom, enfim, são coisas que... É, muito feio, muito feio. Foi muito triste. Foi triste pra gente. Pegou a gente muito de... Foi marcante, viu, Sérgio? Essa coisa foi muito difícil. Sim. E, mas aí, a gente falou... Quando você voltou para a Honda, 2004, você não estava no teu melhor físico. E aí o primeiro treino, vou te falar, o primeiro treino que foi na Malásia, eu tive que fazer a cirurgia do ombro, né? Cheguei no Brasil, acabou a corrida no domingo em Valência, né? Sim. Quarta-feira eu estava sendo operado já aqui, dos tendões, os dois tendões. E aí eu fiz toda a fisioterapia, aquele trabalho todo, não sei o que. Aí fui para a Malásia, final de janeiro, acho que foi o meu treino, isso. Final de janeiro. Acho que foi no janeiro. Cheguei lá na Malásia. A primeira freada, quase que... Te juro. Quase que eu voei da mão. Quase que eu freio e eu sou arremessado, porque eu não tinha força no ombro. Me pegou de supetão. E eu tive que correr assim, manco. Não posso dar desculpa. Eu não gosto de dar desculpa, tá? Para as coisas que acontecem comigo. Mas, assim, como passou já muito tempo, não preciso falar uma coisa mais... Pouca gente vai ver, mas... Espero que seja pouco. Não, espero que seja bastante, né? Para o seu canal, mas. Cara, eu corri lesionado. Eu não estava bem fisicamente. É uma pena, porque a oportunidade da minha vida eu não estava no meu melhor momento físico. Eu não tinha força no lado. Eu não tinha força no ombro direito. Não tinha. Não tinha. Corri muito. Foi com muita dificuldade. Então, eu não conseguia me empenhar porque eu tinha uma limitação física. Não é que eu não conseguia me empenhar, eu me empenhava, mas os resultados não apareciam porque eu via que eu estava limitado. Eu fazia, ser consciente de fazer tudo que você pode, e não foi por falta de fisioterapia, treinar, tentar recuperar, mas assim, o ombro para ficar bom mesmo leva 80%, 90% é 6 meses. E para ficar bom mesmo é 1 ano. Tem dor de ombro. Você pode falar depois com qualquer médico aí mais especializado. Mara, eu tenho esse problema, então eu sei bem. Eu tive já tendinite, antes de romper tudo, eu já tive, passei 15 anos com dor no ombro. Até hoje, na verdade, eu tenho. Tem uma lesão séria aqui, que é o da Supermoto 2010 lá, que aqui eu perdi o músculo. Ah, sim. Nada. Fiquei sem nada. Arrebentei tudo aqui. Aqui no Brasil, lá na Bahia. Uma brincadeira. Mas enfim, mas foi um ano difícil por isso. Eu fico triste por mim, porque foi num momento... No meu momento que eu não estava na condição ideal para poder aproveitar aquela oportunidade. Mas a oportunidade foi dada. Demorou 14 anos para chegar na equipe principal, né? 14, não, 15 anos, né? Mas cheguei. Mas só que cheguei no momento que eu estava meio manco. Sim. Uma pena, né? Porque todo o potencial que a gente viu em 2002, né? Em 2004, ele poderia ter sido realizado. Exatamente. Mas... É o que a Honda fez em mim. A Honda chegou para mim e falou assim, você está sendo contratado para ganhar. Desse jeito. Segundo, para nós não interessa. A conversa foi essa, Lanissa. Eu falo assim, tanto que a bonificação era só para a vitória. Ah, é? E campeão, mas nada. Segundo não tinha nada. Foi bem claro, você está entrando, estava o Nick Herrera, que era o segundo ano dele, né? Sim. E o Nick, tanto que eu cheguei em quarto, e o Nick chegou acho que em sétimo. Né? Sim, ele estava verde ainda. Mas no ano de 2003 andou melhor. Esse ano foi ter mais dificuldade. Aí teve um monte de coisa que fizeram, vários motores que não devia ter feito. Expliquei para eles que eles estavam fazendo coisa errada aqui, devia fazer assim. E aí começou a dar tiro para tudo que é lado.
Sim. Enfiava tanta cavalaria na moto, tanta cavalaria, que eu tava andando com 80% da potência. Então, é porque eu falava, meu, eu não quero mais potência. Não dá. O chassi e a suspensão não compactuam com a potência que você está dando. Vocês estão desequilibrando a motocicleta completamente. Nem antes de ter um foguete na reta, não consegue fazer curva. Eu prefiro ter uma coisa mais mansa. Eu estou tentando tirar. Vocês me dão um motor, eu estou tirando a eletrônica. E já tinha, né? Você conseguia reduzir na eletrônica o motor. Não tinha traction control ainda, tá? Mas você tinha como reduzir a potência do motor eletronicamente. Que coisa, que coisa. É. Bom, é isso aí. Acho que a gente falou bastante já, né? Acho que tá bastante. Foi muito bacana te receber, tempo, Alexandre, falar. Porque eu não falo de moto. Ah, porra. Sempre que quiser, estamos aqui. Cara, muito obrigado aí pela sua presença. Cara, pô, esse podcast aqui, pessoal, ó, esse sensacional. Aperta o like aí, se inscreve no canal. É, enfim, muito obrigado, Alexandre, mais uma vez. Eu que agradeço mais uma vez, Gabriel, por tantos detalhes preciosos da minha carreira que a gente no dia a dia acaba esquecendo, né? Aí você vê sempre, toda vez que a gente conversa, você me mostra, ó, Alex, lembra que você fez isso? Acaba relembrando. E parabéns aí por todo a forma como você se prepara para a entrevista e as perguntas que você faz são muito pertinentes e que você continua sempre crescendo, tá? Obrigado, viu? Valeu, um abraço pessoal, tchau, tchau. Valeu pessoal, um abraço.